Por meio de uma denúncia anônima feita por um pescador, a Polícia Militar de Sorriso conseguiu recuperar nesta manhã uma moto CG Titan 150 cilindradas. O veículo estava abandonado em uma mata, próxima da ponte do Rio Lira, nos fundos do bairro Fraternidade. Após checar a situação do veículo, a PM identificou que a moto foi furtada no último dia 15 de janeiro. Foi checado lá no Via Copão. Ela foi checada, foi roubada, furtada, ela foi furtada dia 15 de 1, lá na rua, na rua Videiras, no centro. Agora vai ser encaminhada para o quartel, quartel da Polícia Militar, e lavrado o boletim de ocorrência e encaminhada a civil. Agora será registrado o boletim de ocorrência e a motocicleta será encaminhada à delegacia de polícia civil para que a vítima possa reaver o bem.